Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Luciano, sou Senior Technical Account Manager na VMware aqui do Brasil e hoje eu vou mostrar para vocês como configurar o vCenter para permitir que você consiga fazer vMotion entre vCenters. Tá ok? Então aqui na tela a gente está vendo o que seriam os pré-requisitos para a gente conseguir fazer o vMotion entre vCenters. Então, os dois vCenters, eles têm que estar na versão 6 ou posterior, a gente vai estar usando a versão 7. As instâncias do vCenter, elas têm que estar em Enhanced Linked Mode. Eu vou mostrar para vocês como configurar o Enhanced Linked Mode. E devem estar no mesmo domínio de Single Sign-On, a gente vai ver também isso. Horário sincronizado. E se você quiser migrar de um vCenter para o outro apenas os recursos de computação, você tem que ter o storage compartilhado entre vCenters. Se o objetivo for realmente fazer um enhance de vMotion, que é levar a máquina virtual e o disco para outro ambiente, então você não precisa ter o recurso de storage compartilhado. Bem, tá aqui na tela, vocês podem ver aqui o endereço, para vocês olharem depois aí se caber. E aqui também, na documentação oficial da VMware, para o VSFI 7, existe aqui uma explicação do que é o Enhanced Linked Mode. Existem duas formas de você configurar o Enhanced Linked Mode. A maneira mais fácil é quando você já tem um vCenter e você instala um segundo vCenter. No momento de configuração do domínio SSO, você pode fazer join num domínio já existente. Essa é a maneira mais simples. Mas, na maioria dos casos, você já tem dois vCenters e gostaria de configurar os dois num domínio único, no Enhanced Linked Mode. Então, você precisa usar um utilitário, isso é feito linha de comando. E é isso que eu vou mostrar para vocês aqui agora. Bem, no nosso exemplo, eu tenho dois vCenters. Eu tenho o vCenter VCSA-01C e eu tenho o vCenter VCSA-01B. O que eu quero fazer? Eu quero juntar os dois num único domínio de Single Sign-On. Então, o que eu fiz? Loguei no vCenter VCSA-01C e dei esse comando aqui longo com esses parâmetros aqui. A única coisa que você tem que prestar atenção aqui, na verdade, dois detalhes, né? Então, esse mode é o mode pré-check para verificar se tem algum problema entre os dois, algum conflito que a gente tem que resolver antes. E lembrando que aqui eu estou no C, eu tenho que colocar no Replication Partner aqui, o vCenter que eu quero criar o domínio, nesse caso, o 01B. A recomendação é usar o usuário administrator e aqui o nome do domínio. Aqui o meu domínio é o domínio padrão, vsfi.local. Se o seu for outro domínio, tem que modificar ali. Então, a gente está usando o modo pré-check, para primeiro verificar se tem algum conflito. Então, você executa o comando. Ele vai dar esse alerta aqui, esse warning. Você vai apertar a letra Y aqui, nessa etapa, e ele vai fazer essas três checagens aqui. Se existir algum conflito, ele vai colocar um arquivo .json dentro dessa pastinha. Como vocês podem ver aqui, eu executei e não teve nenhum conflito. Então, a gente está pronto para executar o comando sem fazer o pré-check agora. Agora eu vou mandar ele executar o comando de verdade. Então, o que eu fiz aqui? Eu executei o mesmo comando, a única diferença foi aqui no mode, ó, que eu coloquei execute agora. O restante do comando é o mesmo. Você aperta Y, vai digitar a senha duas vezes do administrator, ele vai dar o aviso, você aperta Y e ele começa a fazer a configuração.
Uma coisa interessante que aconteceu comigo aqui é que essa última etapa aqui, ela falhou. Então vamos ver daqui a pouco se de fato falhou ou não falhou. E uma coisa extremamente importante que vocês não podem esquecer de maneira nenhuma, absolutamente. Por favor, façam um backup dos dois vCenters antes de iniciar essa configuração. Porque se por algum motivo der um problema, um dos vCenters vai ficar inoperante. Então é muito importante ter um backup que você pode fazer aí com a ferramenta do próprio vCenter ou com a sua ferramenta de backup que você já utiliza e também faz um snapshot. E se der algum problema, primeiro a gente tenta voltar o snapshot. Se o snapshot não funcionar, você tem o backup. Então não esqueçam disso. Antes de iniciar essa configuração, façam backup e façam um snapshot também. Então, pessoal, depois aqui que a gente fez a configuração, é hora de acessar o vCenter para ver se está funcionando. Então, vamos lá acessar o vCenter. Então, vou acessar o 01C. Muito bem. Então, se vocês lembram, o Enhanced Linked Mode é para exatamente dar essa possibilidade. Eu logo apenas em um vCenter e eu consigo administrar ambos. Vocês perceberem aqui, ó, eu tenho o 01B e o 01C na mesma interface. E isso também é um pré-requisito para fazer vMotion entre vCenters. Então, agora a gente vai fazer o teste. Vamos ver se eu consigo fazer um vMotion entre sites. Lembrando que a sua rede de vMotion, ela tem que falar com a rede de vMotion do destino. Isso também é um pré-requisito. Lembrando que storage compartilhado, ele só é um pré-requisito se você quiser só mover a parte computacional da máquina. Ou seja, consumir CPU e memória de outro host físico. No nosso caso aqui, o meu objetivo é levar a máquina toda, fazer o que a gente chama de um Enhanced Linked vMotion. Então vamos clicar com o botão direito em cima da máquina, Migrate. Eu vou escolher essa última opção, que eu quero mudar tudo. O nome técnico disso aqui é Enhanced Linked vMotion. Esse aqui, se eu for mudar só o storage, é o que a gente chama de storage vMotion. E esse primeiro aqui é o vMotion. Então, dou Next. Como eu estou no site B, eu quero levar ela para o site C. Eu escolho um host específico ou cluster. Ok. O storage. Escolhe o data store no destino que você quer colocar. A rede, nesse caso aqui, pessoal, eu tenho o port group VM Network tanto no destino quanto na origem. Por isso que já apareceu ali de forma automática. Se você tiver nomes diferentes ou quiser aproveitar para mudar a máquina de port group, é nesse momento aqui que você vai escolher. Lembrando também, pessoal, uma coisa importante. Se você tem NSX no seu ambiente e é uma rede única entre os dois data centers, você não precisa se preocupar com o reendereçamento IP da sua máquina. Mas se cada data center tem um endereçamento individual, depois que você migrar a máquina, você tem que fazer a reconfig... você tem que reconfigurar o endereçamento IP dela para funcionar naquela rede de destino. Então, vamos ver se a máquina vai aparecer aqui embaixo. Opa!
Então, funcionou. A máquina saiu do site B e veio para o site C. Com isso, a gente conclui aqui mais um vídeo para o TanLab Brasil. Eu espero que vocês tenham gostado. E se vocês tiverem alguma dúvida, por favor, vou ter o maior prazer de respondê-los. Um abraço e até o próximo vídeo.